propaganda eleitoral gratuita, segundo a Lei 9.504/97. Voltamos em 10 minutos com a nossa programação normal. Começa agora o programa da coligação O Rio Tem Opção, PSL e PSD. O Rio cara diferente disso tudo que está aí. Nossa. No Borel, Luiz mandou um samba enredo com um grande Vantuir. Hoje, né? E declarou o seu amor pelo carnaval. Deus, eu gosto de samba enredo. O samba enredo, ele conta muito sobre a nossa cidade, sobre o nosso país. Você vendo o samba como investimento para o município, cada real investido, você tem revertido 5 vezes para o município. Vai para a educação, vai para a saúde. Luiz pegou o BRT e sentiu o drama diário de milhares de cariocas. Oi, pessoal, tudo bem? São 5h50 da manhã. A gente está aqui em Santa Cruz, com seus 270 mil habitantes. E cada pessoa dessa aqui tem uma história, tem uma necessidade. E o que a gente nota aqui é a insatisfação. Na Pavuna, confirmou o abandono e a desordem urbana. Oi, pessoal, tudo bem? Eu tô aqui na Pavuna. É de extrema necessidade que a prefeitura tome conta dessa região, iluminando, cuidando, com um ordenamento público. Precisa ter ordem nesse local. Luiz Lima é ficha limpa e tem projeto. Acesse as redes sociais e conheça Luiz Lima. O Rio tem opção. PSL e PSD. 9.504. PSC. Vice Mauro Santos. Começa agora o programa da coligação Unidos pelo Rio PDT PSB com Marta Rocha, prefeita, vice Anderson Quack. Os fantasmas do passado querem voltar para assombrar o carioca. Eu vou cuidar de você. Dessa vez eu não vou te enganar. Eu sou menos pior. O Rio precisa de alguém com coragem para enfrentar essas assombrações. E quem você vai chamar? Olha, Marta Rocha aí, gente! Chegando com coragem pra fazer diferente. Eu não tenho medo de nada disso, nem de enfrentar os incompetentes que há anos assombram os cariocas. Sou Marta Rocha, candidata à Prefeitura do Rio e tenho coragem pra fazer diferente. A mulher que tem coragem, dois confirma, com a prefeita de verdade, delegada Marta Rocha preparada pra missão. Confirma. Termina aqui o programa da Marta Rocha, prefeita do Rio. Chegou a hora de você dar uma chance para você mesmo. Não anule seu voto, participe. Mais do mesmo não é solução. Dê uma chance ao novo. Sou Fred Luz, Partido Novo 30. Estamos aí em período eleitoral. Nós temos que fazer opções. E eu sempre digo, a pior opção é você não votar em ninguém. E você, que eu conheço há muito tempo, sua vida perversa, me ajudou muito na questão dos médicos militares aqui no Senado, um tempo atrás, e sei como você pegou a prefeitura do Rio de Janeiro, tá? As dificuldades que você teve, os ataques injustificáveis por parte de uma grande emissora de televisão, e no final da linha, né, nós sofremos quase do mesmo mal. Esse país não é Jair Bolsonaro, o município não é Crivella, né? Somos nós todos, que nós queremos. Somos um país de conservadores que amam a família. Meu maior objetivo, né? Maior interesse, que não é por mim, é para o nosso país inteiro como prefeito do Rio de Janeiro por mais 4 anos. O que eu puder fazer por você e também, de forma explícita, como estou fazendo agora, eu farei. Então, se Deus quiser, você será reeleito prefeito do Rio de Janeiro. Presidente, a minha vitória é a vitória dos valores, dos princípios, de tudo que nós dois acreditamos, viemos da mesma escola, temos o mesmo Deus. Aliás, o nosso lema é com Deus, pela família e pelo Rio. Nós estamos vendo aqui a América do Sul, alguns países voltando a serem pintados de vermelho.
Nós não queremos isso em nosso país. Quem tem essa tendência de pintar de vermelho, essa ideologia nefasta que não deu certo em lugar nenhum no mundo, não podemos ter isso em nosso país. Também é mais um motivo por eu pedir ao eleitor, né, humildemente, que vote no Crivella 10 para prefeito do Rio de Janeiro. Meu Deus do céu, a nossa campanha com esse pedido se enobrece, se engrandece, se dignifica. Presidente da República do Brasil, me chama ao dever, me dá uma missão e eu vou cumprir, presidente. Obrigado. Deus está conosco. Amém. Deus está conosco. Amém. Olá, eu sou Renata Souza. Meu primeiro ato como prefeita será criar um grande programa de obras públicas focando em saneamento e moradia. Vote Renata Souza 50. Eu sou o Chico Alencar e estou com Renata Souza 50 para mudar o Rio. Coligação Rio de Esperança, pessoal PCdoB. Começa agora o programa É a Vez do Povo, PT e PCdoB. Juventude do Rio. Vocês são o presente e o futuro desta cidade. Mas os governos aqui não olharam nada para vocês. O Crivella, então, deixou vocês abandonados. Eu fui a governadora que implementou as cotas raciais e sociais e levou muito jovem para a universidade. Eu vou trazer de volta os projetos para você que produz cultura, que quer mostrar o seu talento. E você, jovem, que quer estudar. Eu vou lutar contra o genocídio que está exterminando nossos jovens negros das comunidades por causa da desigualdade e da violência. Eu vou trazer emprego para a juventude prosperar e realizar seus sonhos. Vocês dão energia para essa candidata de 78 anos continuar na luta pelas cariocas e pelos cariocas. Cada voto que você ganhar na rua é um passo a mais para a gente fazer um Rio melhor. Termina aqui o programa da coligação É a Vez do Povo, PT e PCdoB, Lei 9.504. Alô, Messina, é saúde e educação. Olá, senhora, o senhor. Hoje eu tô aqui na frente da escola pública que meus filhos estudam lá desde o primeiro ano para assumir um compromisso com você. Uma escola pública de qualidade para todos os nossos filhos. Hoje eu sou candidato a prefeito, mas quando eu fui vereador aprovei mais de 60 leis, aumentando o salário de milhares de professores e criando o marco da educação especial. Hoje eu quero o seu voto para colocar a educação integral de verdade para as nossas crianças, até 5 da tarde. Com 5 refeições, aula de reforço de matemática, de português e inglês. Vamos ter creche para todos e reformar todas as nossas escolas que, você sabe, estão caindo aos pedaços. Além de pai de aluno, eu sou professor e eu sei a importância de um governo para você. No dia 15, vote 15, Paulo Messina. Paulo Messina é 15! O Rio sabe o que quer. Quer Eduardo Paes de volta como prefeito para consertar tudo de errado que está no Rio. Como, por exemplo, os transportes, né, Eduardo? Barbosa, a situação dos transportes do Rio é uma calamidade. Outro dia eu vi trabalhadores aos montes nos pontos de ônibus esperando condução e cadê os ônibus? Nada. A imprensa foi em cima do prefeito, sabe o que, ele disse? O Rio tem não sei quantos mil ônibus. Quando a população voltar às ruas, os ônibus vão retornar. E o povo lá de pé. Principais propostas do Eduardo Paes para os transportes? Fazer o BRT voltar a funcionar direito, aumentar a frota e garantir a presença da guarda em todas as estações. Reativar linhas de ônibus extintas e resgatar as abandonadas. Concluir o BRT da Avenida Brasil. Implementar a tarifa integrada e aumentar a duração do bilhete único para 3 horas. Conheça nossas propostas no site eduardopaes.com.br. Pode ter certeza, o Rio vai voltar a dar certo. Principais propostas do Eduardo Paes nos transportes para os 100 primeiros dias de governo? Apresentar o plano BRT com dignidade. Iniciar a revisão da racionalização do sistema de ônibus e reativar linhas que foram extintas. Fazer auditoria sobre a operação das empresas de ônibus para melhorar a fiscalização. Conheça nossas propostas no site eduardopaes.com.br. Pode ter certeza, o Rio vai voltar a dar certo. Nova pesquisa Ibope confirma, Eduardo Paes cresce e segue isolado na liderança para a prefeitura. Eduardo Paes subiu para 32%. E já tem 40% dos votos válidos. É por isso que os ataques e fake news dos adversários continuam. E o motivo é porque o Eduardo Paes é o único candidato que vence todos os adversários no segundo turno. Chega de arriscar. Com o Eduardo Paes, o Rio vai voltar a dar certo. É mais que trabalho, é amor ao Rio.
Termina agora a propaganda eleitoral gratuita.